estreia do programa Zootropo na TV Cronópios. Estamos aqui na Reserva Cultural. Ao meu lado, nada mais, nada menos que Helena Inês, para abrir essa série de entrevistas. Helena, obrigada pela presença. Obrigada. É um prazer grande estar aqui, né? Inclusive, eu inaugurei esse blog, não foi isso? Foi. Começou com você o blog Os Curtos Filmes, você deu a primeira entrevista. E deu certo, né? Me diz uma coisa, Helena. Você começou muito cedo a trabalhar. E já com uns 24, 25 anos, você já era uma estrela do nosso audiovisual. Isso. Eu comecei em Salvador, não é? Na Escola de Teatro da Bahia, que é um luxo total, um ícone, né? De uma grande escola de teatro, né? Dentro da universidade. Muito cedo, quando eu me matriculei na escola, ainda nem tinha 18 anos. Ao mesmo tempo, me matriculei na faculdade de Direito, né? Conheci Glauber lá. E foi o meu primeiro companheiro, né, artístico. E junto com ele, né, nos formamos. Né, as nossas mentes foram formadas nesse momento histórico de grande qualidade artística, né, que foi 1958, em Salvador. Você começou com o Glauber o curta O Pátio, né, que foi o primeiro trabalho dele no cinema, e o seu. O Pátio... É um filme lindíssimo, né? Que cresceu com o tempo, né? Ele se tornou um cult, né? Um filme de Glauber raro, porque ele é diferente, né, dos outros filmes. É um filme experimental, assim, um filme muito ligado a artes plásticas. Me parece ali também que tem Cocteau, né? Tem influências importantes, né, dentro do surrealismo mesmo, né? Ele foi meu primeiro filme, eu também produzi O Pátio junto com Glauber. E éramos todos crianças, né? A mãe dele, Lúcia, deu a ele uma câmera, uma reflexo, uma câmera de 35mm. E a produção foi mais ou menos eu que consegui, através de contatos que eu tinha, né, dentro da, vamos dizer, da alta sociedade baiana, que tinha me premiado com um título de Glamour Girl, e esse prêmio era dado por um banco, era um Banco da Bahia, do Pânfilo de Carvalho, um antigo Banco da Bahia, e através desse contato eu consegui uma verba, né, para nós fazermos O Pátio, iniciarmos O Pátio. É isso, claro, que começar com Glauber é maravilhoso. E eu sempre agradeço a essa formação que eu tive, estar hoje, né, com 74 anos, né, trabalhando e ainda sendo considerado um cinema para frente, um cinema novo, né? Porque dentro desse espírito que está o meu cinema, né? É um cinema sempre de vanguarda. Sim. E vocês já tinham noção que estavam construindo ali uma obra de impacto? Estavam construindo uma história que deixaria um legado para as pessoas? Assim. De uma certa forma, sim, né? Porque o cinema brasileiro naquela época era Chanchada e Vera Cruz. E aquele filme daquele menino, né? E daquela menina baiana, né? Que estavam surgindo, né, no cenário cultural, era muito diferente. E a gente sabia disso. Eu não adorava cinema, assim, já fazer cinema não era essa a minha intenção. Eu pensava em ser uma atriz de teatro. O teatro me bastava, mas o cinema de Glauber me interessou. Aquele cinema daquele menino, né, também revolucionário, querendo mudar as coisas, como eu, me interessou bastante. Tanto é que no mesmo período eu tinha recusado a trabalhar com Anselmo Duarte no Pagador de Promessas. Eu ia fazer o papel que a não a Norma, a outra, casada com Tarcísio Meira, a Glória Menezes. Ia fazer, eu fui convidada antes dela, porque a atriz anterior tinha pegado uma pneumonia em São Paulo, então ele foi a Salvador sem essa atriz. Eu era muito garota ainda na época. E ele me chamou para fazer esse papel, eu achava que inclusive não tinha muito a ver comigo e não aceitei. É. E você se arrependeu de... Não, não me arrependi. E quando chega
um convite na tua mão para estrelar um filme, para atuar numa produção cinematográfica, como que você lida com essa questão? Você prioriza o quê? O roteiro, o diretor? Eu acho que o roteiro é muito importante, né? É a base. É, mas o roteiro, né, é feito para a gente riscar, né, e mudar na hora de filmar, né? O roteiro tem que ser um elemento móvel, né, dentro de uma produção de cinema também, é vivo, e não a gente se fixar totalmente nele e evitar outras possibilidades. Mas o roteiro é o que mais me interessa. E também, se eu conheço o diretor, eu vejo que através de um roteiro que possa ser não tão interessante, vira um filme interessante. Há essa possibilidade também. A gente vê um roteiro sempre como um começo de tudo, né? E não o definitivo para um filme. Sim. Você está falando de roteiro. No seu filme Canção de Bal, você usou muito o recurso do teatro no roteiro. E você disse que as produções cinematográficas nacionais têm um certo preconceito em relação à linguagem do teatro, né? Para usar no roteiro mesmo, né? A fala, o diálogo, enfim. Você acha que isso ainda persiste? O cineasta ter pouca formação no teatro? Você acha que isso era uma coisa necessária para enriquecer o trabalho? Ah, é claro, né? Claro. Não se pode fazer cinema sem conhecer teatro, né? Que tudo veio dessa a primeira manifestação do homem artística, né, que é ele se expressar com o próprio corpo, né, que é a base do teatro, o fundamento do teatro, né, essa necessidade de expressão, né, pessoal e física. É impossível entrar no cinema sem conhecer, né, essas origens. Mas no meu caso, em Canção de Bal, eu usei uma ideia, um princípio, uma inspiração em Brecht, que norteia todo o meu trabalho, não só em cinema, como em teatro, mas não é um filme teatral. Ao contrário, é um filme profundamente cinematográfico, que ganhou um prêmio internacional em Trieste como experimentação da linguagem cinematográfica. Né? Ele é profundamente cinematográfico. E o teatro simplesmente veio da inspiração do roteiro e dos diálogos. Mas a maneira de fazer o filme foi concebida como imagens em movimento, então é cinema mesmo, né? A beleza foi o começo de tudo, né, lá atrás, mas a beleza, ela também se transforma, ela muda com o tempo, ela vira uma outra coisa. Então eu nem sei se lidei bem ou mal com essa história da beleza, entendeu? Isso ainda é uma questão de eu meditar e descobrir, né? Porque a coisa não é simples assim, né? A beleza pode apavorar você. Uma menina bela e inteligente, a beleza pode ser um estorvo na vida dela. Ela pode ser uma atrapalhação imensa, alguma coisa que perturbe ela. As cantadas, o que ela ouve dos homens, a própria trajetória dela, ainda muito jovem e sem possibilidade mesmo, né, de arcar. É com essa beleza, né, que às vezes vem totalmente dada e é uma questão da natureza, mas que pesa, né? E inclusive eu conheci várias jovens, duas, porque já é uma quantidade enorme, duas meninas belíssimas e suicidas da minha geração. Uma com 16 anos e outra com 22. Então a beleza, lidar com a beleza é complicado, não é só não se aproveitar dela. Pode ser o contrário, é você esnobá-la, você não aceitar a sua própria beleza, porque você quer se afirmar como ser humano, quer se afirmar como artista. Então, essa beleza pode atrapalhar até, né? Então, eu estou ainda meditando como foi que eu lidei com aquela beleza extraordinária que apareceu no Padre Amusa, né? Você é uma artista inquieta que não só atua, como dirige. Você começou a dirigir curtas. Como que foi essa experiência? Como que foi essa ideia de sair de frente das câmeras e ir para trás das câmeras, que é um desafio em tanto, né? Então, em 2002 eu li uma notícia do jornal sobre um artista, sobre uma ocupação aqui em São Paulo, feito pelo Sesc. É um
um festival do Sesc de ocupação de artes plásticas dentro de São Paulo, e que o Vitor Aconte tinha vindo para cá, para São Paulo, e feito uma grande obra de arte pública embaixo do viaduto do Glicério, e que era uma instalação, mas de total inclusão. Então, que havia uma parte cultural dentro dessa instalação, desse grande container, que seria uma casa, teria também um jardim e uma biblioteca, e ao mesmo tempo banheiros, né, para a população de rua tomar banho, lavar as mãos. Então, era realmente um trabalho interessantíssimo, e que esse trabalho iria ser desmanchado pela prefeitura dentro de 3 dias. Então, dentro desses 3 dias, eu fiz um filme. Fiz um filme, não acreditava que isso fosse feito, que uma tal obra fosse ser destruída, porque ela já tinha sido inaugurada 30 dias atrás, com grandes pompas, né, com pessoas, com figuras importantes, né, da sociedade, da cultura brasileira. Presentes, né? Então tinha sido feito uma grande promoção, né, daquele trabalho, e ele ia ser completamente destruído. Quer dizer, foi somente uma obra de fachada, mas não ia existir, sendo tão necessário naquela região do Glicério. A sua ideia era filmar para eternizar aquilo? Filmei, entrevistei todas as pessoas, era uma coisa unânime. Eles dizem, obra de arte tem que ser como essa. O nome do filme é Reinvenção da Rua, esse filme que eu fiz. Uma obra de arte tem que ser como essa, que interesse a gente, que seja útil para a gente. Isso é impossível que a prefeitura faça isso. Mas só que fez, derrubaram, levaram tudo, expulsaram as pessoas, acusaram a população de não saber usar, que não era verdade, que tinha havido um estupro. Não houve um estupro lá dentro, houve fora, e tinha sido de um policial. Tá entendendo? Não foi do próprio pessoal que usava. E aí o filme foi sobre isso. Fiz esses 3 dias no Brasil e fui para Nova York. O Rogério estava terminando um filme na ocasião também, O Signo do Caos. Eu fui com ele para entrevistar o Vitor Aconte, que estava lá. Engraçado que quando eu cheguei lá, eu disse, Helena, isso é uma loucura. Esse homem é dos homens mais procurados do mundo. É um artista plástico famosíssimo, um popstar. Você não vai conseguir falar com ele. Você, inclusive, nem sabe se ele está em Nova York. Deu uma sorte enorme. No dia seguinte, ele estava nos recebendo, dizendo que estava encantado, né, com os brasileiros que estavam procurando ele. Deu uma grande entrevista. E, inclusive, falou sobre o Elliot Sica nessa entrevista. E nós fechamos esse trabalho, que é a Reinvenção da Rua, com o Rogério montando. Esse foi o meu primeiro filme, é um média-metragem. E logo depois eu fiz Canção de Baal, né? Não logo depois, mas 3 anos depois fiz Canção de Baal, que nesse período de 2002 até 2004, 2005, foi um período dificílimo, foi o período que Rogério adoeceu. E depois disso eu fiz Canção de Baal, né? Que é uma longa-metragem. No filme Canção de Baal, você convidou o Carlos Careca, uhum, né? Como que foi? Você enxergou nele um músico, né? Uhum. Um protagonista, um possível ator pro seu filme. Você fez isso mais recentemente agora com Ney Matogrosso, né? Uhum. O que você enxerga nos músicos que eles podem acrescentar no filme? Eu adoro música. Eu gosto mais de música do que cinema. E para mim, o cinema é a melodia do pensamento. Ele é completamente musical. E no caso do Canção de Baal, o primeiro ator, músico, que eu convidei foi Arrigo Barnabé. O Arrigo não pôde fazer e generosamente me apresentou o Carlos Careca, que eu não conhecia. E quando eu vi Careca, realmente eu vi o Baal na minha frente. Se é só pintar o cabelo de preto que ele vai ficar perfeito, e foi. Careca ficou maravilhoso e correspondeu plenamente ao que eu queria dele como ator. E no caso do Ney Matogrosso, que também já é um grande intérprete, né, porque o Ney é um ator que canta, né, ele é um intérprete. Performático, no palco. Performático, ele está muito ligado já, né, à interpretação, né. E também, no, no, na,
Em Luz nas Trevas eu não encontrava nenhum ator com essa idade de mais de 65 anos que tivesse toda a vitalidade, não é? E essa energia, né, do que eu queria no Bandido e que também cantasse, né? Porque aquela finalização, né, precisava ser de um cantor. E então, gostei muito de encontrar. Quando pintou a ideia do Ney, que veio das minhas filhas, de Sinai e de Paloma, ambas conversando, chegaram à conclusão que o Ney era o intérprete ideal, passaram para mim e foi como se tivesse tirado uma coisa dos meus olhos. Aí eu vi realmente que o Ney seria um grande luz. E vocês agora, essa parceria deu tão certo que vocês estão fazendo um novo trabalho. Isso, estamos fazendo. É O Poder dos Afetos também é um filme que traz a música, né, fortemente em primeiro plano. E é um filme com ele e também com outro músico, o Dan Nakagawa, que traz também uma música também brasileira, além do Dan e do Ney, com maracatu, etc. Legal. E a gente estava falando aqui do Rogério. Você estabeleceu, tanto com Glauber quanto com o Rogério, uma parceria não só, quer dizer, uma relação não só afetiva, como também uma relação profissional com os dois cineastas, né? Como foi lidar com isso, assim, né? Geralmente, ou tem briga em casa ou tem briga no trabalho. Como que vocês conseguiram conciliar essa vida profissional e afetiva ao longo desses... Com o Rogério eu vivi 35 anos, né? Muito tempo. E ao lado tenho duas filhas com ele, né? Tenho uma filha com Glauber também, a Paloma, a primeira. E vivemos juntos 5 anos. Não foi uma questão de conciliar, não. Foi de viver, né, naturalmente, né? E é natural que as pessoas se casem com pessoas da mesma profissão, pessoas afins, né? Não tem nada de especial nisso. É mais difícil lidar, talvez, com a genialidade, que a genialidade, ela de certa forma, ela é até destrutiva, né? No sentido, assim, muitos artistas geniais, eles têm uma vida intensa, né? Eu acho que a genialidade é inteiramente insuportável. Né? A genialidade é uma normalidade no ser humano, é um a mais. Não é? E ela é dificílimo de se lidar. E não há como contemporizar isso. Eu estou com um novo filme, chama-se Feio Eu. É um ensaio cinematográfico, um documentário ficção. E ele foi selecionado para o Festival do Rio. E ultimamente eu tenho sido convidada para júri de grandes festivais internacionais, como em Rotterdam, na Holanda, e agora o Festival do Rio, no Brasil. O subtítulo do programa Zootropo é Revelar para você o que o cinema te revela. Eu queria saber da Helena Inês o que o cinema te revela. O cinema, ele me revela o sonho, né? A possibilidade de criar uma imaginação que vem à frente, né? E é isso. O cinema, ele pode revelar tudo. Ele tem um poder enorme mesmo de revelar, né? E a mim o que ele revela é isso, é o sonho. Too small. You're such a space.